Welcome to Noble Warrior. My name is CK Lin. This is where I interview entrepreneurs, practitioners about how they master their mind, their body, their spirit to pursue a life of greater purpose, joy, and success. Our guest today is a chief of the Novo Futuro village, Huni people in Accra, Brazil. He is known as the guardian of the Huni culture. He's a spiritual leader, he's a musician. He has many, many different titles. One of which is known as the father of the rainforest, the king of joy. Please welcome Ninawa Paitamata. Take this. Okay. She presented you with all the representations: the reign of mm -hmm. alegria, the mm -hmm. pai of the mata, the <laughs> mm -hmm. liderança espiritual. Oh, shush. Great. Mm -hmm. <laughs> Amazing. So, Ninawa. Você so é conhecido como alguém que criou o Sol Alegria. Estou curioso de saber se isso foi verdade e, se foi, como você criou essa frase? Eles dizem que você, quem criou essa frase do Sol Alegria, uh -huh. é verdade mesmo? E se foi? Como é que foi? Como é que. Por que Sol Alegria? De onde você. Como <laughs> que você criou essa frase? Tchau, tchau. Então, eu sou o Nenauá, né? pai da mata, sou o Nikuin, né? E para mim é uma alegria poder estar aqui compartilhando com, com todo mundo, né? que vamos estar né? compartilhando dessa, dessa conversa que estamos compartilhando aqui agora. Então, a pergunta né? que, o, que o Chai fez sobre a palavra só alegria, né? que que hoje são palavras que são ditas né, nas nas grandes cerimônias, né, nas, com os grandes trabalhos das pessoas que trabalham com as medicinas sagradas. Então essa foi uma nós criamos essa, essa palavra na nossa aldeia, né, foi nós mesmos que começamos. Eu nova era, né, começamos a essa palavra de só alegria, segura firme, só na frente, só por cima. Então nós a gente criou Essa de sua alegria. he says um, he says hello everyone. it's, it's an uh, pleasure to be here with whoever is uh, tuning in to our conversation and um, yeah I guess this expression so alegria is become quite widespread and well known in ceremonial circles and that yes it was um, it was them in their in their community um, himself and nova era and and his community members in his village that have uh, brought forward this expression in in this context um uh, it's meaning only joy eh essa, essa palavra só alegria para nós é uma energia né, muito muito boa para nós que nós temos né? Isa, uh, for us, uh, uh, meaning a very good energy that we carry. A, a energia da alegria também é uma energia de cura, uma energia de paz, né? Que como, tam, como quando estamos Alegre né, é porque estamos com paz, estamos com saúde, né? Então a alegria é uma energia muito positiva para ser para nós. The energy of joy is a healing energy as well as the energy of Of peace, uh, when we ha when we are joyful, this is uh, something uh, very good, very positive for us, for our lives. So alegría, so only joy, <laughs> only joy. So the question I have for Ninawa, the follow-up question is: Has he always been the king of joy, always full of it? You know, such that it's overflowing, coming out of him, or for him is a cultivated? Over time, as he was embracing this, so alegria philosophy. Ele está perguntando se você sempre foi assim, cheio de alegria, só, sempre muito alegre, só alegria, é, se você nasceu assim mesmo, ou se foi uma coisa que você vem, que a alegria, essa alegria constante é uma coisa que você vai cultivando assim ao longo da vida e vai sempre assim, trabalhando para manter. E, então, para mim, essa energia da alegria. Acho que já, já trouxe da minha nascença. Que quando eu me entendi, quando eu era criança, eu sempre fui meio alegre. Todo mundo gostou das minhas brincadeiras. E, e sempre fui alegre. Acho que veio da minha natureza mesmo. que da a é realmente uma parte da sua natureza. Que ele foi criado como desde que ele era muito um he's always been very joyful everyone uh always uh, enjoyed his uh his his games his like his liveliness his uh just his way of being like this um so he thinks it is just part of his nature and it's something that he's just born with mm. so for those of us who weren't born with so much joy Knowing what he knows today, what would he say to us? Of those who want to cultivate it, want to expand it, want to amplify it. What would he say? E para aqueles que não nasceram, tiveram assim, a oportunidade de nascer assim, com tanta alegria, com tanto, é, desse, desde, desde sempre, pessoas que talvez estão precisando ou procurando cultivar mais alegria na vida, assim, se você tem alguma palavra alguma dica alguma orientação para pessoas que né, têm dificuldade ou que estão buscando né, assim, serem mais alegres. Eu assim, o que eu vejo importante para compartilhar assim, a energia da alegria para quem cresceu nasceu com travos na vida né, de, de não sentir ser feliz eu acho que nós temos que procurar né, os momentos alegres. Né? Eu acho a vida para nós o importante da vida para nós é viver, né? E para viver nós temos que viver alegre, né? I think uh, for those of us who have not, uh, uh, who have trouble with this, is really to seek out the joy in every moment. Um, people who maybe have been through hard times or traumas in life. Um, it's very important to uh, to cultivate this joy. Um, this, this, uh, uh, that, we, that we live joyfully. Yeah. So to be joyful, we need to uh, be more loving, to love more, to embrace each other. More and this is what brings this joyfulness. Beautiful. <clears throat> so, one of the things that I mean, I'm i'm asking a lot of questions from my friends, people who have met Ninawa. Hey, what kind of questions do you have for Ninawa? Here's one that we're very curious about. You know, uh, for him, he comes out of the jungle, travel four or five days to be at a place. Like Southern California, as an example. Uh, what are some of the things that strike him as strange, you know, in his travels all, all over the world? É, então, ele, ele recolheu algumas perguntas, várias pessoas fizeram, pessoas que te conhecem, assim, né? Então, uma das perguntas que fizeram é, é para você, né, que você mora tão lá dentro da floresta, tem que viajar quatro, cinco dias. É, descendo rio para conseguir é, chegar sair, sair da sua aldeia e chegar em lugar tão distante como por exemplo aqui no sul da Califórnia uhum. ou em outros lugares que você já andou pelo mundo quais são as coisas que você é, estranha assim como vê, são tão diferentes né, da, de onde você vem assim que que te é, sei que que você assim acho que vale comentar com relação a as coisas, as diferenças, uhum. né, por onde você anda. É uma pergunta do meu tempo, né? O que que você acha estranho, né, assim muito diferente de onde você vem. Então, assim, para nós, assim, para mim, né, que somos uma das pessoas que vivem muito isoladas da cidade, né, que temos essa dificuldade de viagem de, de barcos, né. O único acesso para minha aldeia é barco, dá né, para chegar na cidade e são três, quatro dias de viagem. E para nós, para mim assim, um ponto de vista que vejo lá do mundo da aldeia pro mundo de fora, há algumas diferenças, né? Que são, eu não, não sei bem explicar, mas são bem diferentes, né? É, tipo a natureza. A natureza está em todo lugar, mas muitas partes da natureza mudam. E, para mim, assim, uma, uma das coisas que impacta muito assim da, da, da minha aldeia, da floresta com a cidade, é a liberdade, sabe? A liberdade de você andar, a liberdade de você cantar, falar, né? ouvir. Porque dentro da cidade tudo tem uma norma, não podemos falar tão alto, sabe? Temos limite de tal. So yeah, for us, uh, coming from so far away, that my community is, is really uh, the only way to get there is by boat, and it takes days up and down the river. Um, there are many things that strike. Me as uh, uh, different, very different from where we come from. And uh, one of the things that uh, he mentions is the nature itself and how nature is different. Um, it's, it says nature is everywhere, but it, it changes quite a lot um, depending on where we are. And uh, the other thing that he mentions is uh, freedom. Uh, that uh, in in the jungle they are free uh, very free in in many ways and that in the cities where he um, where he's travels to um, there are many rules like that um, in certain places you you can't uh, speak very loud or you maybe you can't even speak at all and the places that you're not allowed to uh, you're not always free to walk or to go wherever you want there's there's a lot of rules and regulations that, uh, in where he's coming from, is it's not in that same way. In mm. terms of like personal freedoms. Mm. Thank you for that. <laughs> I'm always curious. Yeah, I'm always curious to know. Just you know, from a totally different place, what was it like for someone like him? Um, can you ask him quickly what? How long has it been? You know. Facilitating ayahuasca, vindo em shamanismo, vindo path. Ele está perguntando há quanto tempo que você está é, é, nesse caminho é, do xamanismo e com as medicinas. É, ele perguntou sobre assim, conduzindo trabalhos, né? Há uhum. é, quanto tempo? Então, essa, os trabalhos com as medicinas, né? Eu, eu venho numa prática desde criança, né? Da aldeia. E depois dos meus 20, 25 anos, né, comecei a praticar os trabalhos na aldeia, né? De, de conduzir os trabalhos mesmo com a família, né? Algumas dietas pratiquei. E para trazer essa mensagem da floresta através das medicinas, né? Eu tenho uns, tenho uns 15 anos, né, que comecei, a né, conduzir esses trabalhos aí pro o mundo, né, assim para Da aldeia pro mundo de fora. <coughs> so, um, working with ayahuasca, uh, or, or uh, just uh, drinking the medicine is since he was a child. Um, he's been, he's been working with this medicine. Um, and around 25 years old is when he started to uh, do diets and to, uh, to facilitate the works in his own communities. And uh, it's been about 15 years, more or less, that he's been traveling um, with the medicines and uh, sharing it outside of uh, his own community. Beautiful. So, the follow up question I have there is what's his relationship with spirit and how does it view ayahuasca? Let me give you some ideas here does his the spirit speak to him like a conversation or is it more of an intuitive knowing or is it the the, the spirit speaks to him through the, the plant i'm just curious now know what's his relationship his his cosmology how he thinks about é. it he's ta perguntando sobre como que é a sua relação com os... o espírito, o mundo espiritual, no sentido de, é, por exemplo, você conversa diretamente com é, os, os espíritos, ou você, ou é uma coisa mais intuitiva que você sente, é, ou é, você conversa através das plantas. Ou como é que você se relaciona, é, de que maneira com, com o mundo espiritual, com o espírito? É para mim é uma conexão para de falar com através das plantas né, com os espíritos e, e também para mim também é conexão com os espíritos está conectado também é, é entender né a, no, os elementos da natureza que tudo que estamos é, somos vidas vai é uma forma de nós estar conectado Ne, e So um, his connection and his relation to spirit, uh, uh, he, his spirit, he communicates or relates to spirit through the plants and he thinks that uh, it's important part of this connection is to understand uh, uh, how the elements of nature are are alive and have a, each each have a spirit like that as well and this part of this reality and how to connect and relate to them great so the spirit speaks to him or is it shown images or is it intuitive knowing uh, emotion? like how does he how does the spirit communicate to him Como que o espírito comunica com você através de palavras, de imagens, ou é uma coisa, assim, através de sentimento, sensação? Ele quer saber mais, assim, é, como que é a língua que você fala com os espíritos, ou seja, se é através de palavras, se é através de imagens, ou de sentimento, de sensação, como é que é essa comunicação com o mundo espiritual. Então, assim, nós... De, nós temos as formas de comunicação com os espíritos. Né? E para nós, assim na, na floresta, nós temos os, os sons das árvores, da, dos pássaros, que para nós são, são vozes dos espíritos. Né? Então, na, na floresta, nós temos um pássaro que, quando os, vamos para caminhada para a floresta, que ouvimos ele cantar, ele tem dois tipos de canto. Né? Um canto que é para avisar que vai dar tudo certo a sua caçada e outro canto para avisar que não vai dar muito bem. Então, para nós é uma forma de que o espírito está nos avisando. So, um, for them, uh, in the spirit uh, communicates through plants, communicates through nature, and, for example, uh, in, in our village or in the community. when we are going out to hunt for example and we can uh, we know we know the there's a certain bird that sings a certain song and depending on the, what song he sings we'll know if the hunt is going to be successful or not um, according to the way the song is sung or what song the bird is singing so they learn to identify to identify and to recognize um, this kind of communication of spirit through the animals and the plants. Hmm. Really interesting. Okay. <laughs> Thank you for that. <laughs> I think um, that so one of the things that I noticed in drinking ayahuasca, the medicine, <clears throat> is it amplifies what's going on within the mind. So one of the reasons why I really love this medicine is a, it's the revealer of truth right i can see illusions made up by the mind as well as you know see through all of the um, all of the illusions for truth so i'm curious as someone who has been drinking and serving for decades how how do you advise someone when they're experiencing the medicine or even without the medicine What is illusion and what's truth? é Então ele está dizendo assim que na experiência dele com a, a medicina, com a ayahuasca, é, ele vê como que a, a, a medicina amplia, ou amplifica assim o que está acontecendo dentro de você, uhum. tanto é, é, os pensamentos assim, né, que pode ser, ser é, ilusão quanto o que é, pode ser ou é verdade. E eu acho que ele, a pergunta dele é como que você ajuda a, a orientar as pessoas, tanto dentro da, da, da força da medicina ou fora, assim, em saber discernir o que, que é assim uma ilusão ou um medo alguma coisa que está vindo né, nesse trabalho mas que não é necessariamente uma verdade o que, que é entre a ilusão e a verdade né dentro da, do trabalho espiritual entendeu é que assim às vezes a gente é, as pessoas na força é, vem alguma coisa que às vezes é o medo delas, ou uhum. é. Ou é uma, sabe? Aí ela, uhum. Só que aí ela fica achando que aquilo ali é uma verdade que a medicina está mostrando, uhum. mas na verdade é uma coisa que está dentro dela, um uhum. pensamento, um medo, sabe? Uhum. Uma coisa mais ilusória, não uhum. necessariamente. Então ele está falando sobre isso, né? Uhum. Que as pessoas às vezes se enganam com o que elas estão sentindo ou vendo na força da medicina. E se você tem alguma palavra de aconselhamento para a pessoa saber. Discernir, quer dizer assim o que que ela tá vendo é é verdade mesmo uma, é uma verdade que a força está mostrando uhum. ou se é uma coisa que vem do, de um medo dela uhum. ou de uma uma ilusão uhum. então para assim, para esse para esse fortalecimento da, da cura do medo né da de de saber se é verdade a certeza da, do que a medicina mostra, né? Mas o importante mesmo do trabalho da as medicina é focar a intenção positiva do que está querendo ver, né? Porque podemos, né? até até pensar, né? O pensamento ele pode trazer um medo para nós, né? Durante de nós e durante o trabalho podemos, né? Ver algo diferente né, na força. Né, que Estamos com o medo, né, que é a ilusão. O medo é uma ilusão. Eu não sei dizer bem o que é a ilusão, assim, a parte do mundo assim, do português, mas para nós, a, eu acho que o medo é uma ilusão. Às vezes, se está na força, você sabe se vai gritar, se está vendo coisas positivas ou não. Então, eu acho que é o medo, tem que procurar o o importante disso é procurar o positivo, né, o que é bom, o que é importante para para a vida, né, porque na força vemos várias coisas, né, coisas boas, coisas ruins. Isso depende do que você está pensando naquele momento. Então, para isso tem que pensar só coisas boas, né, pensar o que queremos bem daquela né? medicina te caminha para o bem mesmo, né? porque muitas das vezes eu acho talvez que a cura da ilusão para nós material é a é a ignorância né é, a, é o alcoolismo é a droga eu acho que a ilusão material para nós é isso né parte dele então ele I think he says in in the work in the spiritual work or in in the force of the medicine see many things and um uh, can be sometimes uh see things that are coming from your fears or your uh, <clears throat> or your doubts and uh it says fear is an illusion. He says I actually don't understand very well um, what you all mean by illusion but I think that this is what uh, this is what it means um, because it's not it's not aligned with the with the the truth. And uh, it's important to avoid uh, getting taken by these fears to keep your thoughts and your intentions very focused on good things on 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 what are the good things that you want that you ask from the medicine that you want the medicine to bring you, that you want to see in this work um because uh, if if you if you you see may see um good things and bad things and this is all it's all with inside you in your mind and your head and so this is why it's important to um really stay focused and stay concentrated on positive thoughts on good thoughts um it says there's illusions um come uh, with uh, alcoholism or addictions and this kind of uh, low energies, and, uh, and this what brings like maybe fears and, and negative um, thoughts or experience in the Force. I see. So let me n know if I understand him correctly. So for him, anything that's negative thoughts, negative emotions, lower energy, that's the creations of the mind. Therefore, don't pay attention to those. Only pay attention to positive energy, positive intentions, positive thoughts, positive emotions. Is that what he's saying? That's the main difference for him. That's to, to tell the difference. for example, É, é o difícil ou de medo sem assim, na força que essas coisas são coisas da cabeça da pessoa né e que e aí é, é então não para não prestar atenção nessas coisas e, fo, e focar e concentrar na, só nas coisas boas é, nas intenções boas e bons pensamentos é isso é isso que você está dizendo é isso mesmo é isso mesmo, é isso mesmo. No, amazing. Thank you. So glad. <laughs> I appreciate it. Thank you, Mari. I know that was a complicated question. <laughs> <laughs> yeah. So some practical question follow-up would be, you know, because you heal people directly or indirectly through the work of the medicine of fifty, a hundred people every night, right? So how does he keep his energy clean? So that he is not impacted by you know, people's purging, or negative thoughts, or fears, like night after night after night. This is a practical question, I'm curious. É uma pergunta prática, né? Você, enquanto Pajé, você cura as pessoas, é, assim, direta ou indiretamente, através do seu trabalho espiritual, é, às vezes 50, 100 pessoas num trabalho. Como é que você faz para é, se proteger ou para não ser afetado por essas energias é, quando você está segurando ou conduzindo um trabalho né, com as pessoas que estão passando por uhum. peia ou vomitando, né, assim, passando por processos fortes, como que você faz para se proteger e se manter é, for forte dentro desse lugar? Que... Uhum. <coughs> então, essa a parte da né, de segurança né, de trabalhos né para nós para poder realizar os trabalhos né, nós na nossa tradição primeiramente nós temos que fazer o processo da dieta que é para nós estar preparado em qualquer trabalho né que possamos entrar. So for us um, this part of security in, in the work, uh, it require to have the security. It requires um, And with the work that we're doing and the space that we're holding, it requires um, diets. It's very important to do the proper diets so that we can uh, endure whatever it is that uh, we're gonna have to face in the work that we're doing. so essa é uma, é um, a dieta nós é um juramento que fazemos, né, para sempre na nossa vida, né? Para quando estamos curando, como estamos no, no nosso trabalho, está sempre protegido. So for us the diet is like a, a oath that we make and that uh uh gives us this protection for life, so that in all the work that we do, we will be always protected. E pra para uma proteção de cura com 100 pessoas ou mais, nós temos que estar tá muito firme com a medicina, né, do que estamos ali no, na frente dos trabalhos, nós temos que estar tá preparado, né, confiar mesmo na medicina, nos espíritos de proteção, porque não é nada fácil. Vemos vemos muitas coisas, também sentimos, mas temos que aprender a defender, né? Soprar muito ali que é para poder tirar as coisas negativas, as coisas mau espíritos, do espaço. E sai bem, porque se não isso, podemos ficar doentes, né? Oh, And and uh, in the work in the actual healing work that we do um in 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 ceremony, um it's very important to be very firm within the force of the medicine to be uh, very solid and stable and to trust the medicine and trust the work that's being done uh, and this is all very important because we do uh we may see and feel many things um but uh, uh and it's very important to to know like that how to protect ourselves otherwise we and we can fall sick so tactical question right how does he do that is it just like hey medicine I feel something is off. Protect me. Like, like that? Ou is it more just like a feeling of it? Ou he has some. Yeah, he also he mentioned the, the blows, <laughs> but I <I'll> asked him: <coughs> como é que você faz esse, de fato, assim, na prática, essa proteção? Você fala oh, medicina, tem uma coisa que está errada? Mm. Ou você faz como? Com, de, que, de que maneira você. Yeah. Eu peço a medicina, né? Eu, tipo, eu peço o espírito ali, o Yushibu da medicina ali, para trazer a cura, né? Para trazer a força para levantar e tirar o que está errado ali, porque estamos num trabalho para curar, né? Ali, se está muitas coisas que tá negativo pesado, pesadas, temos que pedir mesmo, assim como estamos falando aqui, né? Pedir o espírito mesmo para curar ali a medicina, usar a medicina mesmo como um espírito ali de, de poder mesmo, como que possa ter um guerreiro mesmo ali para... Up? So you speak to the medicine uh, in the same way that we're speaking here. Uh, to if there's some energy that's off or something, just uh, uh, use it. Speak to it uh, through the plants and, and to say to to clear, to clean. If, if there's whatever needs to be healed, there is this healing spirit. That's there, that's what it's there for. So. I see. So the. Spirit or uh, the plants are the allies where he can call upon to support him to, for protection for individuals or for the, for the group, is that what I'm hearing? Is that correct? So, então, são os espíritos, as plantas, são as aliadas que você pode chamar assim, como para trazer essa proteção para o trabalho, para o grupo? Sim, também. As plantas, espírito das plantas, né? The plants and the spirit of the plants. Got it. And then a dieta is a way to uh, create an alliance to or to acquire certain ability slash power to be able to call upon these allies. Is that yeah. the idea? Or? Então seria o a forma de criar uma aliança com essas plantas ou ou as habilidades, o poder de chamar essa, essas forças aliadas para te ajudar no trabalho? Sim, adianta é isso. né? Adianta é uma forma de se aliar com a planta né? e também aprender né? a prática do que temos que fazer, de como quer curar. né? E na nossa tradição temos várias formas de cura. Se quer curar só do sopro, se quer curar na rezando, se é... dando massage então existe a forma que você quer se conectar com essa energia de cura que as medicinas têm. yes, the diets are a way to create this alliance with the plants and also to learn how to heal. and there's different ways to that we work with healing um, through the breath or through the prayers or with the hands. so there's different ways of. Uh, of giving this healing energy. I see. So this is this is an outsider perspective. So pardon me if it's a stupid question, but I'm gonna ask anyway because <laughs> I don't know. Uh, uh, so, do the Huni Queen tradition of learning and then dietas and to communicate with spirit is it very very different? Like, let's say the Yawanawa, the Ashaninkas, or ou know, they mas slightly different? É, ele está perguntando, ele pediu desculpa se, se foi uma pergunta boba, mas é porque ele não, ele não sabe mesmo, então ele vai perguntar mesmo assim. <laughs> é, se a forma único Kuin de comunicar com o mundo espiritual, com o espírito é, é diferente da Yawanawa, da Xaninka, do Shipibo, assim, dos outros povos ayahuasqueiros, ou é mais ou menos parecido? acho que é mais ou menos parecido, né? Que todos como comunicamos através das medicinas, né? e todos fazemos as dietas, né? Com as, com as mesmas plantas, né? Só e para nós os povos, as medicinas da floresta são as mesmas, mas só que pessoas conhecem de curas significados diferentes, né? Mas são as mesmas plantas. He, he says he thinks it's more or less the same because we um, these peoples of the forest uh, work and communicate with spirit through plants and uh, many of the same plants and uh, yeah, so it may be different different peoples different cultures, but uh, we're working with the same kind of plants and with the same kind of spirit world got it. Does he still do dietas or is it more of like I did it once, I'm good for life? <laughs> so let me just continue to study another plan or is it a regular maintenance, you know, like a continuous credit kind of a thing. <laughs> you know what I mean? Você ainda faz dieta ou é uma coisa assim, tipo, ah, você fez, uma fez e agora você já tá protegido para vida? Ou é uma coisa que você tem que estar tá, tá ali é sempre meio que se atualizando, ou se você já fez a dieta, não precisa mais fazer, e pode fazer com outras, estudar com outras plantas, ou é uma coisa mais assim, contínua, que você vai sempre renovando, como é que funciona isso? Então, nós fazemos uma dieta, né, assim, a dieta maior, e depois continuamos, porque quando vamos mexer a medicina para. Para um jovem que vai fazer, nós temos que cumprir a mesma dieta, então é o claro, que nós, nós temos que passar nesse processo da dieta para se fortalecendo cada vez mais. So, we, we have a, um, one main diet that we do, um, with, uh, but then um, now and then we will, like when we are opening a diet, for example, for a young homem ou mulher jovem, e também precisamos estar na mesma energia, no mesmo espaço. Então, dessa forma, nós estamos sempre renovando nossas dietas e nosso trabalho com as plantas, como assim. Isso depende também da, do tipo de dieta que está fazendo. Se for de medicina, é isso. Mas também nós temos outras dietas também, né? Nós temos várias dietas de medicina, que variam cada uma dessas medicinas aqui, tipo... O Nishpu Pima, né, que é uma dieta que fazemos, que só temos que fazer uma vez, né? depois vamos só ajudando, mas que o processo dela é só uma vez. Então, também depende muito da dieta, porque há muitos tipos diferentes de dietas, com diferentes tipos de medicamentos, então depende de que tipo de dieta e que tipo de medicamento, porque o Nishpu Pima, por exemplo, Which is known as like the baptism or like the traditional version of what would be a sort of baptism. This is one diet that uh, you only need to do once and you can uh, uh, keep maintaining it. But the, the whole process, as it is, when you uh, do the nishpupima, you only need to do it one time. I see. Hmm. Well, I have a change of topic real quick. He is someone who helps people heal and uh, alleviate people from their suffering, from their attachment. And one of the biggest source of suffering is death. The fear of it, someone else is dying, you know, as a driver for addiction and pain. So someone so he is uniquely qualified to answer this question. Um, having perhaps usher people into a place of dying or being the spirit world

E uma das grandes é, causas de sofrimento das pessoas hoje em dia é a morte, é, ou o medo de morrer, ou a morte de alguém próximo. E aí a pergunta dele é sobre morte, assim, sobre é, se você tem alguma palavra ou alguma orientação com relação a esse momento da morte, ou, ou como é que é isso, o que, que acontece quando a gente morre, ou assim, alguma, é, alguma palavra sobre Tu <laughs> tenho um teste, você isso, não. O é que que digo, você <laughs> não? Não sei o que que você acha, a morte é uma passagem, o que que você acha? Da morte eu não sei, ele quer alguma palavra sobre, o que que eu pergunte para ele de, de uh -huh. explicar direito. He, he's a bit like what exactly is the question around death? Is like just some some word or some guidance around the topic? Um... What happens? After people die. O que, que acontece depois que as pessoas yeah. morrem? Where do they go? Do they have any stages? You know, where do ancestors reside? Como like é que vivem, por people... exemplo, os ancestrais? Ou assim, dentro, como é que você acredita ou como é que os Honey Queen entendem essa, essa morte, assim, a, a caminhada espiritual nesse sentido, oh. depois que a pessoa morre? And, and the bus, before if answer it, one thing I would say too, the reason why I'm asking is because there's a lot of fears, right? Speaking of fears earlier, there's a lot of fears around death. So if he can provide some clarity, some you know, narratives about death, I think that's gonna help alleviate people's fear around death. Ele está falando que ele, essa pergunta é porque as pessoas têm muito medo da morte e, às vezes, quando tem um entendimento mais, uma clareza maior sobre o processo, esse processo da morte, é, isso pode ajudar a aliviar os medos. Bom, rapaz, eu, assim, assim, do meu ponto de vista, assim, a morte é, é o futuro, né, para todo mundo. Ninguém pode ter medo de morrer, não, acho. E, porque a gente daqui a pouco assim tudo que nós estamos vendo aqui, ninguém vai ver mais, né? Tudo que estamos fazendo, ninguém vai fazer mais, já são outras pessoas que vão ouvir Então a morte é uma das coisas que temos que atravessar de qualquer maneira, né? Quando chegar o momento. Às vezes temos medo de morrer, mas um tempo para pular, parece, né? Assim temos que aguardar o momento de cada um e partir. Assim, na nossa tradição unikui, né, assim, quando morremos, viramos espírito, né? depende do que Fazemos bastante ali e podemos virar, assim, na nossa tradição, alguma coisa. Se tomamos muita medicina, né? nós possamos virar algum espírito, né? assim, na nossa tradição. Os... Virar jiboia, virar cipó, virar medicina. Eu tô trabalhando aí para virar uma cobrinha. Então, ele diz... Is something that is in all of our futures that uh, we that we all will have to face one day, and this is why we should not fear it. It's uh, it's such a certainty on our path, and uh, uh, we understand for, for us the Huni Kuin when we when we die we become spirits, and depending on how you lived your life uh, a different type of spirits and uh, so if, if you're working a lot with the medicine you might become uh, uh, a spirit plant or a, a serpent like the jibaya um, spirit and uh, so different, different types of spirits uh, that you can uh, become. Dep according to how how they will be transformed into, according to how you lived your life, and he says that he is working to become a jiboya He's working to become a, a serpent, a serpent spirit. That's beautiful. So, for him, for their cosmology belief system, being becoming a jiboya you know, the snake is one of the highest honor. Is that? Oh, he thinks about it? Ele tá perguntando que se é para vocês você se tornar um espírito de uma jeboia é uma grande honra é uma alta honra se você é, é, fizer a passagem e virar um espírito de com certeza com certeza definitely mm. Mm. beautiful so uh, you Nina know what you've been traveling around the world for many many years What's your perspective of seeing the rising popularity of number one your culture, number two your music, number three the medicine itself? How do you feel about it overall? Hey, você tem muito pelo mundo é, durante todos esses anos, e como que você tem visto esse de expansão, de assim de crescimento, de, de popularidade assim, né, de, da, da, da cultura, da sua cultura, da sua música das medicinas, né, que tem assim crescido, assim, o que, que você acha disso? Para mim está sendo muito interessante né, levar essa mensagem do não só minha, mas também do povo Wuniquunia para o mundo, né, e com Através dessa, desse ciclo né, de sabedoria das medicinas, né, que tem um, levado muita informação para o mundo, e isso tem crescido bastante também a, né, a, a família, né, que são desse caminho, que, que precisam da cura, que precisam entender o segmento espiritual. Isso tem crescido bastante. Então, para mim é uma, é uma honra poder. Leva essa mensagem também, né, que é da floresta, né, do povo unicuim para o mundo e uma forma de ajudar, assim, um, também a curar o, a sociedade, né, o, a natureza que precisa. Então, para mim, foi muito interessante ver esse growth essa expansão de... of the medicines and uh, it's been an honor to bring my culture and my people's culture um, to, to the world and uh, to the people to, that need this uh, this message and this healing and to see this family growing um, it's for me it's been an honor to be this messenger and to witness how this has uh, grown around the world were, were you surprised? You know, like oh wow, Westerners are really interested in these jungle medicines, or is it just more like oh, the medicine tells me that, he's, you know he's going to be everywhere around the world? Was he surprised at all about this development? Você ficou surpreso com isso, com esse como de repente, nossas as pessoas mas não estão ah, todo muito interessado nas medicinas da floresta? É, isso foi é uma coisa assim surpreendente. ou já não esperava. Não, acho que surpreendente, né, para nós, né? E ter essa essas pessoas que valorizam, né, a, a cultura, a tradição e respeitam e até apoiam, né, assim, a, que os povos originários, somos povos que vivemos, né? Somos humanos, né? Temos espíritos, temos cultura e Somos parte do mundo também. Yeah, he says yes. It was surprised to see how this uh, uh, is interesting that uh, these people are valuing this, um, their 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 people and their culture, and uh, their ways, their wisdom, and to, that they uh, know and value and and recognize them as a part of this world as well. Why do you think people are so interested? In the medicine work, in the music, in the Huni Hun culture, you know, based on all the interaction you have with thousands and thousands of people, I'm curious to know what you think is so popular today. Por que que você acha que as pessoas estão tão interessadas na na, na cultura, na música, nas medicinas? E há duas partes, assim, no meu ponto de vista, né? A primeira parte Tem uma, uma quantidade de, de famílias né, que são. O um interesse é através da cura, né? através de trazer a cura, trazer a paz. Né? E isso é muito importante para mim, né? assim, de ver uma união de, de, de famílias crescendo na medicina, mas em prol de curar, né? de ajudar o fortalecimento. E a outra parte que vejo é... tem muitas pessoas também envolvidas em, em prol de ganhar o financeiro também, né? Hoje tem muitas pessoas que não têm um grande conhecimento com a cultura, com o espiritualidade, sequer sequer esse trabalho, mas em prol de finanças. So he says that vê que um, that there are two reasons for this expansion and this growth, and one of uh, one of them is really um, Healing and how the people are really seeking to heal, seeking, seeking their healing and seeking to heal, and this is what is moving and driving this expansion and this growth of uh, the medicine families um, around the world. And but the other, on the other hand, what he has also been witnessing is that there are. Um, other other motivations of other people that are, have other motivations um, around money and that maybe they are not actually uh, prepared or or uh, capable of uh, carrying these medicines but they do so because they are seeing in it an opportunity for uh, making money so, on that note, I'm so glad you brought this up. So, as a, a Page, as a medicine man who operates with integrity and love, right? That's your reputation. When you hear someone else, you know, who is not maybe qualified, who may have done some bad things serving the medicine, how do you feel about it? And Is there anything that you do or say to these people whenever you encounter them? Então, ele falou que bom que você está falando sobre isso. E aí, te perguntar, enquanto um pajé que é reconhecido e respeitado pela, pelo seu trabalho com integridade, com amor, como que você é. Como que você sente quando se encontra se depara com alguém que esteja é, trabalhando dessa forma desalinhada com a medicina, ou que às vezes o que não está preparada, é, e o que está tá desrespeitando, né, o que está ali atrás mais só de dinheiro mesmo, se você encontra, você fala com eles alguma coisa, ou como que é essa, como que é a sua... É, reação com relação a esse tipo de gente que está caminhando assim com a medicina dessa forma desrespeitosa. <laughs> Ou... E a minha, a minha parte eu, eu só que eu tenho a contribuir com essa parte é de sempre deixar esclarecido, né, para as pessoas, né, a ter esse cuidado e às vezes também deixo o meu repasso também para que as pessoas tenham cuidado também de repassar a medicina, né. E... E que tenham muita responsabilidade né, de saber de onde vêm as medicinas, as fontes, porque esse é o grande cuidado que devemos ter né, com, a, com, a, com a nossa espiritualidade. A forma como eu posso e tenho contribuído para essa situação é realmente sempre trazer essas warnings para que as pessoas possam ser. alert and, and aware and that they know who uh, where the medicine they're drinking is coming from and who it is the person who is serving them and uh, to just to, to seek out information and to to be very responsible around how they are uh, sitting with with the medicine and carrying the medicine so, Speak to my audience. And obviously, you're one of the most reputable, you know, pajés out there, but what criteria would you advise people who are listening or watching? Okay, so these are the criteria, or these are the type of questions that you should ask. Então, ele tá pedindo para falar agora para público dele. É, você, enquanto um dos pagés mais respeitados que a gente conhece. É, como se fosse, assim, dar um conselho, dar uma dica para o que, que eles deveriam estar atentos na hora que vai numa, numa cerimônia, assim, né? Tipo, sobre quem é a pessoa que está servindo, né? O assim, que, que é importante saber ou procurar saber, em vez de só ir, porque ah, está tendo uma cerimônia, então vamos lá. Tipo, assim, quais são, quais são os critérios, o né? que, que é importante é, que a pessoa te, precisa ter... É, para para sentir firmeza e confiança de que vai ser é, que é uma pessoa que está preparada eu acho que o, o legal assim que eu vejo para participar dos trabalhos eu acho que é, temos que saber de onde vem né a, o, o mestre né o mestre o professor né para acho que o importante para nós é saber de as formações, né, de, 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 as dietas que a pessoa teve, o, qual o povo, sabe? E, mas que importante é isso para mim, sabe? Saber de onde vem a medicina, quem é, sabe? Os cuidados. Eu, a medicina está em qualquer parte, mas temos que ter bastante cuidado com as medicinas, saber de onde vem, né? Todas as medicinas temos que ter cuidado com elas aí. E o que eu vejo pra, importante para nós é isso, né? principalmente quem está pela primeira vez eu acho que é bom ter experiência com quem vem da fonte né da origem da tradição que é para poder estar tá mais forte né depois podemos ir qualquer não podemos ir em qualquer trabalho se trigo não faz nem nada eu acho <risos> <risos> so i think um, the most important thing is really to know who it is that is serving the medicine Where is this person coming from? What, co ty what kind of preparation uh, they had? What sort of diets have they done? So to seek out this information um, of who it is that is uh, carrying the medicine, who is serving the medicine, where is the medicine coming from, and uh, especially if it's your first time, I uh, recommend to. Uh, to connect with the source, with the origins, with the people that are or uh, traditionally carrying this medicines, and even still, then to under, seek out to uh, recommendation, to know who they are, where they're coming from, how they prepared to be in this role, uh, and it's it's very important to not uh, drink medicine with just anyone. Beautiful. Thank you so much. You you have time for a couple more questions? <laughs> He's done. <laughs> He's done. Great. Well, you know what? Thank you so much for everything that you do, everything that you know we'll never know that you do. I really, really appreciate being here on the warrior. Salegria. Have a good one. Bye bye. Salegree. alegria.